Boa tarde a todos, sejam bem-vindos aí à nossa sala VIP Metodologia FICUB, hoje, 11 de fevereiro de 2022. Sejam aí todos muito bem-vindos. Boa tarde, seja bem-vindo aí. Fala, Mônica. Boa tarde para todo mundo. É um prazer estar junto com todo mundo aqui. Isso. Antes da gente dar início aí, Bo, até para a gente saber aí de onde essas pessoas todas aqui estão nos acompanhando hoje, coloque para a gente aí, para mim e para o Bo estar lendo aí, de qual cidade que você está, qual estado, cidade e estado aí, para a gente saber de onde que vocês estão. Goiânia, São Paulo, Petrolina, José Costa em Manaus. Aí, Bo, muito conterrâneo seu aí de São Paulo, viu? Tem conterrâneo meu também, do Rio Grande do Sul, coisa boa. Maringá, Rio de Janeiro, São Luís do Maranhão, Goiânia, Bahia, Recife, Paraná. Deixa eu só colocar aqui minhas pessoas aqui. Lorena, São Paulo, Cabo Frio, Fortaleza. Bacana demais, sejam todos bem-vindos aí. Eu vi que tem muita gente que está na sala pela primeira vez. Lembrando que a nossa sala VIP acontece toda sexta-feira, de meio-dia a 1 hora da tarde. Você pode participar quantas vezes você quiser. Eu e Bo estamos aqui toda sexta-feira para tirar as suas dúvidas e deixar vocês também mais próximos da gente aí, tirando a pergunta que você quiser. Nós estaremos aqui à disposição, né, Bo? Sim, exatamente. Sexta-feira, esse horário, para mostrar algumas coisas da metodologia FICUB, né? Ferramentas, e também metodologia, e uma oportunidade de esclarecer qualquer dúvida sobre a metodologia, sobre a equipe, sobre a tecnologia, produtos, serviços, etc. Aqui, a gente não está. Não está aqui para te vender nada, tá? Estamos aqui simplesmente apenas para esclarecer suas dúvidas e falar, abrir a casa, né? Abrir a casa e mostrar para todo mundo o que nós temos para ajudar você a ser um vencedor no mercado financeiro, com operações consistentes e tranquilas, né? Abordamos aqui todos os aspectos necessários realmente para ter êxito no mercado. Muitas pessoas acham que só o gráfico. Eu vou ver um gráfico, vou ver um indicador e vou fazer um setup e isso vai me fazer rico. Mas tem questões mais importantes do que isso até, que a gente aborda, são importantíssimas, as pessoas muitas vezes não sabem que existem e não têm interesse realmente de dar muita bola. Gerenciamento de risco e capital, matemática do mercado, o que, que é um bom trade system, probabilidades e a parte mais importante mesmo, o lado psicológico, porque a gente realmente lida no mercado financeiro com algo que é caótico, o próprio preço. Não temos como saber o que ele vai fazer, mas tem como identificar no gráfico pontos de tomada de decisão e avaliar as probabilidades nesse ponto. Então, não tem certeza, é sempre somente probabilidades. E muitas coisas que a gente aprende ao longo da nossa vida, que a gente acha que faz sentido, não fazem sentido no mercado financeiro. Então, realmente, a gente tem um ambiente estranho para a maioria das pessoas, aliás, para todo mundo. A gente nasce do ponta-cabeça com o mercado financeiro. Então, a questão psicológica é muito importante e a gente dá muito bola para essa questão também. Então, é isso. Nossa, Mônica, 27 anos no mercado agora esse ano, né? 27 anos no mercado, uma história muito longa de entrar, ganhar por sorte, perder tudo por burrice, começa a estudar e entender realmente como funciona o mercado financeiro, passar por dificuldades psicológicas por causa das grandes perdas, superar tudo isso, construir
uma metodologia científica estatística que funciona, e aí uma comunidade de mais de 20 mil alunos hoje, 60 mil pessoas também com o download do aplicativo. E agora, só com a ajuda da Mônica, que a gente está começando a aparecer mais nas redes sociais, tentar fazer assim, o nosso objetivo interessante. Dar um recado para todo mundo sobre a realidade do mercado financeiro. Antes dessas pessoas sejam fisgadas por picaretas falando mentiras sobre a facilidade de ganhar com pouco dinheiro, com pouco estudo, e aí isso causa as pessoas se machucarem. Como eu sou do bem, Mônica, toda a equipe, somos todos do bem, a gente quer ser o bem primeiro, e a realidade do mercado é como qualquer outra profissão ou tarefa. Você precisa primeiro entender o que está fazendo, depois você precisa treinar o que está fazendo e ter resiliência e o amor para o que você está fazendo, de quando fica frustrante, quando você está perdendo, você dá uma volta por cima e retoma, né? Aprende mais, estuda mais, treina mais e eventualmente sair como um trader, um investidor de sucesso. É assim para todos, todas as ocupações, né? Todos os trabalhos. Eu tenho, acabei de descer para a minha casa que eu estou construindo aqui em cima do sítio com dinheiro do bolso de valores, né? Criptoativos também. E falando com o meu pedreiro, né? Ele tem 50 anos. Há quantos anos ele é pedreiro? Oh, 30 anos. Aí é muito bonito, Mônica, porque os dois filhos dele trabalham com ele. Um que tem 24 e um tem 26. E os caras são bons, eles estão aprendendo, eles são trabalhadores, eles são inteligentes, mas realmente quem manda é o pai, porque ele tem toda essa experiência e fica ensinando todos os dias, né, os meninos dele. O mercado é a mesma coisa. Então, deixa eu só dar um recado para todo mundo aqui, que acha que talvez seja um lugar de milagre ou de dinheiro fácil. Isso não existe. E se é isso que você procura, você está no lugar errado, eu não consigo te ajudar. Mas se você entende que com estudo, com treino, com prática, e realmente com prudência e consistência, disciplina, você pode ser um vencedor consistente no mercado, aí a gente consegue te ajudar com excelentes ferramentas de gerenciamento de risco capital, excelente também conceitos de psicologia do mercado, uma maneira de ler um gráfico ímpar, que é muito poderoso, sempre com as prioridades no seu favor, e a gente fazendo junto, estendendo a mão todos os dias, operando junto, trabalhando junto, fazendo resultado junto. A gente consegue te ajudar. Vai requerer do seu lado tempo, energia, esforço, dedicação, dinheiro, consistência, disciplina. E todo mundo nessa sala, né, Mônica, é capaz de ser vencedor, sabendo e fazendo a coisa certa. Exatamente isso aí. Bom, antes da gente começar aí já com as perguntas, gostaria de compartilhar com vocês aqui um minutinho aqui. Enquanto isso, pessoal, quem está entrando aí na sala, por gentileza, deixar o microfone desativado, que acaba dando interferência aqui, né, para as demais pessoas que estão na sala. Então, eu e o Bo ficamos aí com os microfones ativados e assim que você for chamado, aí você pode ativar seu microfone também, ok? Aqui, pessoal, só para vocês que estão chegando aí na metodologia, vou colocar esse link daqui a pouquinho já aqui no chat para vocês. É o nosso link geral do FICUB, tá? Nele você encontra tudo o que você precisa sobre a gente, inclusive as nossas redes sociais. Infelizmente, nós estamos sofrendo aí bastante com contas fakes, então tome muito cuidado. Então são pessoas que estão pegando a foto do Bo, os nossos materiais, tudo muito parecido e com contas muito parecidas de nome também, tá? Nosso setor jurídico já está tomando conta disso.
mas enquanto isso, tome muito cuidado, tá? Nós não chamamos ninguém de forma privada no Instagram, nem no Facebook, nem para compra de Bitcoin, nem para sugerir nada, tá? Então, toma muito cuidado com relação a isso. Caso vocês tiverem algum problema, só entre em contato conosco no suporte@ficube.com.br. Então, aqui nós temos o Instagram, né? Oficial, o Facebook, o Telegram, o TikTok. Aqui está a nossa sala ao vivo de operações no Day Trade, de 9 às 11 horas, todos os dias, de segunda a sexta-feira. Então, o link está aqui. O nosso e-book Ficube Cubo acabou de falar. Basta vir aqui, clicar nele aqui e baixar. Nosso curso A Bolsa na Cabeça, que é gratuito, com foco na psicologia do mercado. Um curso bastante relevante e com vasto conteúdo aí para vocês poderem já começar. As pessoas que estão perguntando aqui no chat, temos sim o aplicativo Ficube que está aqui, você pode baixar ele gratuitamente. E depois que você baixar o aplicativo, com os mesmos dados da conta que você vai criar aqui, você vai acessar o gráfico web Ficube, que o Bo daqui a pouquinho vai falar um pouco mais sobre isso. E aqui está nosso site oficial, nossos produtos e serviços, caso você queira dar uma olhada. E também, para quem está perguntando, temos sim um curso destinado para iniciantes no mercado financeiro, que é o nosso curso online Redescobrindo o Preço, que é esse aqui, ó, turma 8. Próxima turma, previsão para abril de 2022. Você clicando aqui, você vai para uma lista VIP, você vai deixar o seu nome e o seu e-mail para você ser avisado aí e ter bônus e benefícios exclusivos. É isso, acho que eu falei um pouquinho rápido demais, né, Bo? Só para poder ganhar um pouquinho de tempo, estou colocando aqui para vocês esse link geral para todos, para poder acessar ali e ficar à vontade. Ok? Vamos lá para as nossas primeiras perguntas. O Cleiton deixou aí a participação dele hoje mais cedo. Cleiton, você está por aí? Só ativar seu microfone, por favor. Caso você esteja aí. Então, vamos lá. Deixa eu só ver aqui que ele já tinha colocado a pergunta também. Ô, Bo, ele quer saber o que compreende a metodologia Ficube e em qual ativo que pode ser utilizado. Primeiro, qual ativo? Qualquer um. Porque o mercado financeiro, seja criptoativos, bolsa, commodities, índices, futuros, opções, juros, todos são mercados feitos por ser humano, o comportamento do ser humano não muda. Então, preço se comporta do mesmo jeito, independente do mercado. Outra coisa fantástica do mercado, do preço, é que ele é fractal pela natureza, quer dizer, ele faz os mesmos padrões independente do tempo gráfico. Então, o que ele faz no gráfico de 1 minuto, ele faz também no gráfico diário. Então, quando você aprende o comportamento dele, a estrutura dele, e aplicar o sistema Ficube em cima, você vai aprender de identificar as duas condições técnicas do mercado, tendência e consolidação. Com Ficube, você identifica isso sem ambiguidade, então você sempre sabe se o mercado está em tendência ou consolidação. Isso é a primeira coisa que você vai ver, tá? Tendência vai longe em pouco tempo, ele tem uma direção certa, ele tem também como a gente ver e medir velocidade, aceleração, inércia. Então, tendência é onde a gente realmente ganha dinheiro. Consolidação, a gente acaba devolvendo dinheiro para o mercado, que tem sinais falsos, violinadas, alvos curtos, riscos grandes. E aí é muito, muito complicado dentro da consolidação. Também se consegue ver isso com o Ficube. Isso é a primeira coisa. Aonde eu estou no mercado financeiro nesse momento? Quer dizer, aonde está o preço? O preço está em tendência? Está. Então eu vou aplicar os conceitos Ficube para entrar na tendência, na direção da tendência. Quando o preço retoma a tendência, eu vou entrar, porque eu sei que tem uma direção certa, tem um risco pequeno, tem um alvo distante. Está consolidação? Está.
Então, eu não posso operar pela direção, porque não tem consolidação, a gente está contra a tendência. Tem que operar pelo risco. São operações mais sofisticadas. A grande maioria fica fora do mercado, né? Ou deveria ficar fora do mercado na consolidação. Mas ainda existem alguns setups nossos da consolidação, que é batata, né? Que são batatas, quer dizer, aí funcionam muito bem. É isso que você vai, primeiro, sem entender com a metodologia, né? O modelo de VO gráfico fico. Mas mesmo antes disso, você vai aprender sobre a matemática do mercado e como ninguém escapa isso, né? O que acontece, por exemplo, se você arriscar demais em cada posição, o que acontece se você operar contra a tendência, o que acontece se você opera um trade system que não ganha dinheiro e não tem probabilidade de ganhar dinheiro no longo prazo. Não adianta, qualquer coisa que você fizer, você vai perder dinheiro. O que é o tamanho de posição correto? Quanto eu devo arriscar em cada operação? E o que acontece se eu alavancar, tentar ganhar mais com o dinheiro que eu tenho? Se eu fizer preço médio, se eu ir atrás do prejuízo, né, fazendo preço médio? O que acontece se eu não colocar o stop? Então, todos esses assuntos importantes de matemática do mercado, também dentro disso é probabilidade estatística, né? Quais são os setups do FICUB que têm probabilidade no meu favor? Qual é a taxa de acerto desses setups? Enfim, tem todos esses modelos, esses conceitos matemáticos importantes. E também você vai aprender, o mais importante ainda, é quando você olha no espelho, como é que está a sua cabeça? Sua cabeça está alinhada com a matemática do mercado ou não está? A grande maioria de vocês aqui, estamos com 185 pessoas, não tem cabeça alinhada com a matemática do mercado. Vai sempre desafiar a matemática. Por quê? Porque a sua vida cotidiana e tudo que você aprendeu na sua vida, você vem aplicar isso no mercado financeiro. Só que acaba sendo totalmente contra a matemática do mercado. A matemática do mercado. E por isso a grande maioria perde. Então, se tem uma exposição dos conceitos corretos psicológicos, os corretos também de matemática, maneira correta e simples para ler o gráfico, e depois você tem a comunidade para te ajudar também a colocar tudo isso em prática da forma bem mansa, né? Mansa. Seu objetivo aqui, gente, não é ganhar dinheiro. Seu objetivo aqui é aprender de operar corretamente enquanto você está nesse processo, proteger seu capital. Tá? Proteger seu capital e não pensar em ganhar dinheiro. Eventualmente, você vai ter a capacidade de ganhar dinheiro. Mesmo assim, não vai ser seu objetivo. Seu objetivo vai ser operar FICUB da forma correta. E dinheiro vai ser a consequência disso. Nunca seu objetivo vai ser ganhar dinheiro. Tá? Então, primeiro, se proteger, não fazer besteira, não se machucar, aprender e depois aplicar o sistema com consistência. Dinheiro na conta é uma consequência disso e nunca nós vamos dar essa prioridade. E é isso que se vai aprender com a metodologia. Isso aí, Vô. A próxima pergunta aqui é do Xavier, ele quer saber o seguinte, gostaria que o Vô explicasse um pouco sobre a regra de coloração do gráfico. Ah, eu posso mostrar um gráfico aqui, Mônica? Deixa eu mostrar para todo mundo. Já está ok. Tá. Screen number 2. Aqui, share. Vamos ver uma coisa simples, mais simples. Colocar três linhas no gráfico. Não sei se a internet está um pouco lento aqui. Ainda estão escutando bem? Sim, estamos sim, perfeitamente. Tá. O que nós temos aqui, as cores dos candles, são três cores, na verdade. Verde quer dizer que a gente está em condições técnicas de tendência no curto e médio prazo. Preto é uma consolidação e vermelho é uma queda no curto e médio prazo. A gente não opera normalmente a mudança de cor, mas a cor
ajuda a gente a perceber, né? Quando a gente está talvez mudando a condição técnica aqui. Por exemplo, aqui é o gráfico do dólar. O dólar virou vermelho aqui nos 5.600 e desde então é proibido comprar com candles vermelhos e abaixo dessa linha vermelha aqui, né? Tá vendo esse aqui, Mônica? PC? PC quer dizer proibido comprar. Uhum. E aí o preço está caindo, o que, que as pessoas estão pensando? Ah, eu quero comprar, esse dólar está ficando mais barato. Comprar barato é bom. Mas ele pode ficar bem mais barato. Então, não fica bom, não. Né? Ele pode ficar bem mais barato e você comprando e ele caindo e você perdendo seu patrimônio. Por quê? O que está caindo no mercado financeiro simplesmente continua caindo. Né? O que está subindo, continua subindo. O que está caindo, continua caindo. O que está andando de lado, continua andando de lado. Esse é o tipo de coisa que a gente procura, né? Em cima de linhas verdes. Todo mundo aqui consegue contar até três. Então, você ganha uma linha verde aqui atrás. Você ganha uma linha verde. Seu alvo é a segunda linha verde. Aqui. Chegou no alvo. Você ganha duas linhas verdes. Aqui. Seu alvo é a terceira linha verde. Você ganha três linhas verdes. Seu alvo pode ser na lua. Só um segundo, gente, que a minha cachorrinha aqui, minha cadela, está me atrapalhando muito, batendo na porta. Vou botar ela para fora, só um segundo. Uhum. Pessoal, enquanto isso, enquanto o Boa volta aí, lembrando a todos, principalmente quem está entrando na sala neste momento, para você tirar sua dúvida, que eu leia ou que você queira participar, você pode deixar para mim aqui no chat, tá? Que é no bate-papo aqui do Zoom, que fica na parte inferior aqui da plataforma, é só você colocar o seu nome para mim, ok? Eu vou entender que você queira participar. Então, cores aqui a gente utiliza para ver no curto prazo, no médio prazo, se o preço está subindo, caindo ou andando de lado. Peraí, só um segundinho. Bom, o pessoal estava justamente, muitas pessoas são novatas aqui conosco, gostaria de entender como que faz para poder baixar o gráfico web, né? Eu já expliquei ali que basta você baixar lá o aplicativo Ficube, você pode ir também lá no nosso site, ficube.com.br, e com os dados que você for abrir a sua nova conta do aplicativo, você vai acessar o gráfico web, que tem a possibilidade aí, a nossa ferramenta exclusiva aí de desenhar o futuro. Bom, inclusive, a pergunta aqui de algumas pessoas que viram, né, nas nossas redes sociais, essa questão de desenhar no futuro e como isso funciona, se você poderia dar algum exemplo. Claro. Isso você só tem aqui no Ficube, na verdade. Foi um sonho meu realizado para nossa equipe técnica, o meu sócio Elder, que criou essa capacidade para a gente. Está vendo a tela de novo? Sim. Tá. Ó, gente. O que é importante no mercado financeiro? Seu retorno futuro de investimento. Seu retorno futuro de investimento, ok? Quanto dinheiro você vai ter no futuro? Não importa o que o gráfico fez no passado, mas análise técnica convencional, você olha para um gráfico estático, parado, olhando para o passado, tentando imaginar como vai ser o futuro. A gente fez uma maneira de você desenhar o futuro. E só tem três opções. Ou o preço sobe, anda de lado, ou cai. Então, você pega qualquer gráfico e vem, ele está caindo, vamos fazer ele cair mais. Chegando no fundo anterior, chegando nesse suporte aqui, vamos desenhar ele subindo até esse 8,34, esse 8 vermelho e azul se cruzam. Vamos no meio da consolidação, anda de lado um pouco e depois tentar subir. Esse é o cenário mais provável aqui do mercado. E faz muito sentido que a gente chega num fundo anterior, por exemplo, um canal anterior, esse aqui, e depois tentar subir mais uma vez.
uma consolidação. Mas isso é o grande, a grande sacada do FICUB. A gente tenta simplificar isso utilizando as mesmas cores. Olha aqui. Preço bateu aqui numa resistência roxa. Duas linhas, passou o primeiro, foi para a segunda linha e subiu. Quando subiu, ele começou a ganhar resistências azuis. Aí o preço vai oscilando entre aqui na zona azul. Depois ele ganha uma resistência laranja e vai oscilando entre a zona laranja. Depois ele ganha uma linha dourada e vai tentar chegar nessa primeira linha dourada. Então você consegue desenhar no futuro para ver se esses desenhos, se essas cores vão continuar aparecendo, se elas vão desaparecer, se vai ganhar mais uma cor. Então, olha, eu vou desenhar ele chegando aqui, perdão. Vou desenhar ele chegando aqui. Como ele chega aqui, agora eu tenho outras coisas para considerar. Eu já tenho dois alvos aqui, ó. Se eu colocar meu mouse aqui, eu tenho um alvo aqui e o outro alvo lá embaixo. Está vendo ele piscando aqui embaixo? Então, eu sei que o preço pode chegar até aqui, R$4. Pode realmente cair fortemente. É uma possibilidade. Então, eu desenho ele, ele ganha uma linha vermelha. Eu vou fazer ele aqui. Ó, no curto prazo, ele ganha o suporte. Ele vai tentar chegar aqui em cima de novo, sair do dourado e para dourado, evitar uma linha vermelha, vai para a próxima linha vermelha. Aí você vai colocando o seu mouse aqui para ver aonde o preço pode ir. Olha uma coisa interessante aqui. Aqui a gente ganhou um suporte, uma resistência 17. Aqui a gente tem uma resistência 72, maior. Aqui a gente tem uma resistência maior ainda, 144. E aqui eu estou ganhando uma resistência maior ainda, 305. Se eu estou ganhando cada vez mais combustível na venda, aí eu estou obrigado de desenhar que o preço não vai romper esse canal aqui. Não vai romper esse canal e vai acabar chegando aqui e depois voltando para cair mais uma vez. E olha só. Ganhei uma linha azul, eu posso ir até a linha azul aqui. Então, é assim, a gente desenha no futuro e você aprende como fazer isso, né? Com um pouco de prática. Mônica, eu estava falando isso ontem no podcast lá com o Eduardo. É muito interessante, gente, o seguinte conceito. É muito elegante e é muito forte. Enquanto o preço está subindo em tendência de alta, ele tem que ganhar cada vez mais combustível para continuar. Quando ele está em tendência de baixa, ele tem que ter cada vez mais combustível para o mercado acreditar na continuação da tendência de baixa. Quando a gente percebe que é impossível ganhar mais combustível, acabou a tendência e entra na consolidação. Então, por exemplo, se eu tiver um suporte 17 aqui, e aí eu reparo que aqui eu tenho suporte 34, estou ganhando mais. Aqui eu tenho suporte 72, cada vez mais suporte. Aqui eu tenho 144, aqui mais suporte. Mas eu vejo aqui pelo gráfico que aqui não tem como ganhar mais suporte. É o mesmo nível de suporte do que anteriormente. Então acabou essa tendência de alta. E pode começar uma tendência de baixa, que vai acontecer a mesma coisa no sentido oposto. Eu vou ter uma resistência aqui, 17, depois uma 34 aqui, depois 72 aqui, depois 144 aqui. E se eu continuar percebendo que eu estou ganhando cada vez mais resistência aqui, eu sou obrigado a acreditar que o preço vai continuar na queda. E isso é exatamente o que aconteceu com o dólar aqui atrás. O dólar está caindo agora. Na verdade, ele está com uma leve, né, canal de baixa aqui. Se a gente desenhar o dólar, ele está fazendo algo parecido com isso. Mas percebe que a gente não vai acreditar que o dólar vai subir, porque ele ganhou 17 aqui na resistência, ganhou depois 34 na resistência, ganhou 72 na resistência,
ganha 144 na resistência. E se eu desenhar ele para frente, segurando o canal aqui, seguindo o canal, ele vai ganhar 305 mais para frente. Cara, então eu não posso imaginar que o preço vai se fazer assim. O que eu posso imaginar? Ele vai bater a cabeça aqui e vir para cá. Porque eu coloco meu mouse aqui e ele me fala onde está o alvo. Então, esses conceitos que são importantes, Mônica, e muitas pessoas acham que a análise técnica é muita coisa técnica, né? É indicadores com fórmulas, etc. Não, é simples. Cara, imagina que você está dentro do seu carro e você vai atravessar o Brasil inteiro. Então, você sai do sul do país, você vai ter que abastecer seu carro várias vezes para continuar na sua viagem. E no mercado, a gente consegue ver como se fosse um GPS, um gráfico FICUB, é um GPS. Então, você consegue identificar antecipadamente se tiver lá na frente um posto de gasolina te esperando, sim ou não. Se tiver, você vai continuar na sua viagem, abastecendo o seu carro e feliz, continuar na sua tendência de ir para cima. Se você perceber que não há posto de gasolina, você não tem autonomia suficiente dentro do seu carro para chegar lá, você fala assim, eu tenho que parar a viagem, porque eu não posso ir no meio do deserto lá, ou as Lençóis Maranhenses, ou alguma coisa assim, sem abastecer o carro. Então, vai parar a tendência e entrar parado numa consolidação. Até o quê? Até você consegue perceber, ou vem, sei lá, um caminhão-pipa cheio de petróleo e você se abastece de novo. Se abastece de novo. Essa é como é o mercado financeiro funciona. Realmente, você pensa em analogias da natureza, por exemplo, está chuva ou está sol? Ou está nublado? Cara, está nublado, pode chover ou pode dar sol. Você não sabe. Mas se está sol e você não vê nenhuma nuvem, você sabe que vai continuar sol. Se está chovendo e você está olhando no radar e percebe que vai chover para 3 dias, não sei se vai chover exatamente toda hora nos próximos 3 dias, mas não é mais interessante apostar nisso? Então, FICUB também é um tipo como um radar do tempo, e você consegue enxergar muito longe com ele. E assim você consegue antecipar a continuação do comportamento atual ou a mudança do comportamento atual. E isso é fundamental de entender. Se você deveria entrar numa operação, se você deveria comprar, se você deveria vender, se você deveria acreditar na continuação da operação, sim ou não. Então, não pensa tanto que é coisa assim, muito técnico, né? Eu sou de exatas e eu gosto muito desse tipo de coisa, mas eu acho que do lado humano que faz o mercado andar. O mercado é feito de pessoas operando, comprando e vendendo. Então, o comportamento do ser humano se reflete no gráfico. Por isso, o lado também psicológico é tão importante. Acontece que esse comportamento de todo mundo operando, a gente consegue identificar padrões matemáticos e estatísticos no gráfico FICUB para ver se a massa vai continuar comprando, se a massa vai continuar vendendo, ou se a massa vai entrar numa briga, algumas comprando, outros vendendo, onde a gente não quer entrar na briga de foice, né, de pessoas grandes, a gente fica para fora. E essa é a perspectiva que a gente ensina na nossa metodologia. Tem o lado científico? Tem. Tem um lado de exatas, de matemática, de estatística? Tem. Só que isso está dentro da nossa tecnologia, nosso robô e nossa inteligência artificial. Por isso, ele desenha linhas coloridas no seu gráfico e você não precisa se preocupar como aquela linha chegou lá. Ele chegou lá porque FICUB está dizendo que, estatisticamente falando, tem uma grande probabilidade impresso reagir nesse ponto. E a gente observa o que o preço faz nesse ponto e entra na operação sim ou não. Importante todo mundo entender. Ninguém sabe o que o preço vai fazer no futuro. Ninguém. Se, às vezes eu entendo, Mônica, a experiência, né, de pessoas que estão entrando na nossa sala,
quando eles perguntam, né, o que que o professor vai fazer, ou ficam bravos que o professor faz alguma coisa diferente do que eu imaginava. Porque, gente, o professor é caótico, ele faz o que ele bem entender, ele tem uma estrutura que ele não foge, e nosso trabalho é simplesmente olhar para ele para ver onde ele está na estrutura dele, e depois observar em um ponto onde podemos arriscar pouco para ganhar muito. Por exemplo, aqui, ó, meu ombro direito. Meu ombro direito, ele vai para minha mão ou ele vai aqui para o meu peito, para o meu corpo. Cara, se eu olhar aqui no meu ombro, eu entendo. Cara, não tem outra opção. Só que eu não sei se nesse momento eu vou tocar na minha mão ou se eu vou tocar no coração. Aí eu preciso observar o preço aqui para entender. É isso que a gente faz. A nossa tecnologia rastreia pontos no gráfico onde o preço está tomando uma decisão e ele tenta entender se a velocidade, se a direção, se está ganhando mais combustível, mais gasolina, se é ou não. Quanto preciso arriscar para tentar chegar lá? Qual a probabilidade de fazer isso? E tudo isso é feito nos nossos computadores, desenhando essas linhas simples no gráfico aí. Funciona muito bem. A gente tem setups de taxa de acerto acima de 70%. E nossa relação retorno-risco, quer dizer, quanto a gente ganha em relação de quanto arrisca, a gente tem também acima de 2,5, 3. Então, é bem bom. Mesmo assim, viu, gente? Vai levar um stop de 40, 45% das operações. E isso é normal, não tem como escapar. Isso daí, bom, inclusive, você já até tirou dúvida aí sobre a questão ainda de taxa de acerto. Tirando algumas dúvidas aqui também, pessoal. Lembrando mais uma vez, pessoal que entrou agora na sala, ou pessoas que entraram depois que a gente falou, a metodologia é funcional em qualquer ativo, em qualquer mercado, em qualquer tipo gráfico, ok, pessoal? Então, tudo que você quiser aí. Bom, com relação às recomendações do aplicativo, como que funciona? Muitas pessoas ainda não baixaram ainda o nosso app. Como você aplicativo, vai... Ficube, eu sugiro que todo mundo vá no site e faça o download. Porque tem muitas funções no mercado brasileiro que são gratuitas, inclusive nosso gráfico web. Esse gráfico que eu estava desenhando no futuro aqui, você consegue colocar qualquer ativo no mercado brasileiro gratuito. Não custa nada, não. É para você experimentar e brincar com a metodologia. Né? O aplicativo, ele tem essas funções de análise pelo gráfico, de rastreamento pelo nosso de calls, a gente está introduzindo carteiras americano e mercado brasileiro. Até a gente vai lançar esse ano, Mônica, um serviço de opções também este ano, mas isso é uma coisa bem mais sofisticada, não é para principiante. Então, o aplicativo está ligado no nosso robô, que está rastreando em tempo real, e passa por um filtro dos mestres Ficubes no momento, e a gente lança operações pelo ativo, chega para você uma mensagem. Né? A gente está dando um call de compra com entrada aqui, com alvo Y e o stop X, e você decide se quer entrar sim ou não nessas operações. Tem todos os gráficos lá. E aí a gente está muito entusiasmado de colocar a questão de carteiras, né? Carteiras e opções esse ano também. Tem um perfil psicológico também, pode fazer, te dar uma noção da sua capacidade psicológica para entrar no mercado, sim ou não. O que mais? Eventualmente vai ter nossa comunidade lá também. Enfim, o aplicativo é uma maneira de entregar para vocês, através de nossa tecnologia automatizada, o que a gente considera as melhores operações, mercado de cripto, mercado americano e nacional.
As perguntas aqui, inclusive a pergunta, deixa eu ver de quem aqui é. Enfim, deixa só, porque tem muitas perguntas que são muito, muito parecidas, com relação se o aplicativo ele já vem junto com o projeto de Descobrindo Preço, essa é a pergunta 1. Pergunta 2, se os indicadores FICUB, eles vêm junto com o projeto Redescobrindo Preço ou a pessoa já pode ir lá agora, já adquirir a parte e tudo mais? Vamos explicar para todo mundo, Mônica, todo mundo, o que, que é o projeto Redescobrindo Preço. Redescobrindo Preço é a oportunidade que a gente dá apenas 3 vezes por ano para as pessoas entrarem na nossa comunidade, tá? Cada 4 meses a gente lança para o público essa oportunidade. É uma combinação de nosso curso online, do lado didático, junto com nossa tecnologia e serviço de análise, tá? Junto. Então, quando você entra no Redescobrindo Preço, você ganha mais do que 40 horas de curso, considerando psicologia, FICUB, matemática do mercado. Há várias aulas ao vivo também, que a gente faz juntos. Esse lado você tem para o resto da sua vida. Não, não tem realmente vencimento do seu acesso de melhorias e novas informações que a gente coloca na nossa plataforma para todo mundo que é aluno nosso, que é na nossa família. Então, do lado didático, você ganha. Você também ganha assim, sessões de tirar dúvidas toda semana junto comigo. Você ganha acesso nos mestres FICUB, enfim, também nossos redes sociais, né, nossa comunidade. Esse é o lado de comunidade e lado didático. Nunca você precisa se preocupar em vencimento, esse não vende. Do outro lado também, você ganha o nosso aplicativo. E o aplicativo, você vai escolher o mercado brasileiro, americano, ou criptoativos, ou os 3, se você quiser. E essa parte do projeto é baseado no modelo de assinatura. Então, você pode optar para 6 meses, ou 12 meses, ou 18 meses. Às vezes, muda um pouco a nossa oferta. E depois disso, você pode renovar a sua assinatura mais para frente, com belos descontos por fazer parte da nossa família. Então, esse é o projeto Redescobrindo Preço. É o curso online e aplicativo, serviço de análise. O que, que a gente está fazendo nessas sextas-feiras toda semana? Abrindo nossa casa e dizendo, cara, cada 4 meses a gente lança nosso projeto e te dá a oportunidade de entrar na nossa comunidade. Isso vai ser no primeiro semana, eu acho que primeira semana ou segunda semana de abril, tá? Daqui, não sei quantas semanas, Mônica. Não, daqui 2 meses, início de abril, pessoal. Daqui uns 2 meses. Então, qual é o nosso approach? Quando você entra na família, a gente quer que você fique para o resto da vida operando junto conosco, ganhando dinheiro da forma tranquila e feliz. Não estamos aqui para te vender qualquer coisa. Nós não vamos utilizar técnicas de vendas que apertam suas emoções, seu medo, sua ansiedade ou sua ganância. A gente quer que você entenda o que nós estamos oferecendo e toma uma decisão bem informada e feliz. Tá? Como se fosse comprando um carro. Ah, eu vou para a concessionária, eu vou perguntar tudo sobre o carro, eu vou fazer um test drive, eu vou para outra concessionária e também fazer as mesmas perguntas e ver o preço. Eu vou ver outros modelos de carro. Finalmente, eu chego no ponto onde eu sei, cara, eu quero comprar o carro FICUB, que para mim vai ser o melhor e eu vou ser muito feliz com a minha escolha. E essa é a nossa atitude. Então, como é que você faz isso? Você vem aqui toda semana, na sexta-feira, e escutar a gente, fazer suas perguntas, tirar suas dúvidas. E quando a gente faz o lançamento em abril, você toma a decisão de entrar sim ou não na nossa comunidade, tá? É tão simples assim. Enquanto isso, também, você pode seguir a gente nas redes sociais, você pode ver o que nós temos para te oferecer, que é totalmente gratuito. Nosso livro eletrônico não é um e-book qualquer,
só para pegar seu e-mail. É um livro de 110 páginas que explica tudo sobre a metodologia Ficubi, os fundamentos. Então, vai lá fazer isso. Siga a gente nas redes sociais. Sala ao vivo todos os dias. Operando mini índice, mini dólar, para mostrar como o Ficubi funciona. Desafio também, lucros consistentes todo mês. A gente faz uma semana, na parte da manhã, operando ao vivo e mostrando o Ficubi funcionando. Então, eu sei que talvez seja um pouco diferente do que você está acostumado, com um cara dizendo, está vendo esse aqui? Pô, vou fazer uma operaçãozinha aqui de 3 minutinhos e com esses R$1.200 que eu ganhei, agora eu vou comprar aqueles tênis que eu sempre gostava, que eu queria, né? Isso é bullshit, né? Isso aqui é marketing mesmo. Isso é muito longe da realidade do mercado. A gente quer seu bem, a gente é transparente, a gente é honesto, a gente tem 25 anos de experiência, a gente faz juntos, e tudo isso requer tempo. Então, se você quer investir seu tempo, vir aqui, esclarecer suas dúvidas, acompanhe a gente nas redes. Na próxima oportunidade, ou mais para frente esse ano, ou o ano que vem, um dia você vai se convencer que Ficubi funciona muito bem, que Bo é um cara sério, que os mestres Ficubi também são craques, que a Mônica, assim, sempre a comunicação direta, assim, quer seu bem. Aí você vai entrar na comunidade e começa a ganhar junto conosco da forma tranquila e consistente. Até então, fique à vontade de ficar junto com a gente, fazer quantos test drives você precisa antes de entrar. Essa é a nossa filosofia. É diferente do que você vai ver a grande maioria de pessoas querendo que você faça alguma coisa, abrir uma conta, sabe, porque estão pensando mais no bem deles, né? Ou da corretora dele, ou banco deles. Aqui a gente é independente e a gente quer seu bem. Então, penso nisso. Eu espero que entenda que é um ambiente saudável e bastante agradável para aprender de operar junto conosco. Vou falar nisso, bom, você até mencionou ontem lá na sala ao vivo, às vezes algumas pessoas também não interpretaram direito o que você falou, você repetiu aí novamente, vou até te ajudar. Porque é questão de seriedade, a gente é extremamente sério, a gente se diverte também, né? Você é uma pessoa extrovertida, claro. Com certeza. Agora, tem uma diferenciação muito grande entre você, às vezes, gerar um pouco de entretenimento e você fazer show, você usar artimanhas, você usar estratégias de marketing para você justamente chamar a atenção das pessoas. Então, a pessoa até falou com a gente ontem que o Bo é sério, mas o Bo também diverte e até canta para a gente aqui na sala na manhã. Isso sim, agora, show... A gente fica brincando muito com isso, mas é a realidade hoje do mercado. Tem muita gente que está mais preocupada em fazer show, em chamar mais a sua atenção na internet, do que está gerando resultado, né? Então, conosco aqui na sala, né? Na sala a gente tem um propósito diferente. A gente vai brincar? Vai brincar. A gente vai ser extrovertido? Vai ser extrovertido. Ninguém aqui é engessado. Mas nós não vamos fazer show e não vamos estimular que você faça qualquer tipo de compra ou qualquer tipo de comportamento que você não queira fazer, né? Então, essa aí que é a diferença. Isso, exatamente, Mônica. Você fala muito bem isso aí. Ó, gente, quando você opera da forma correta, é uma experiência muito agradável. E a gente se diverte bastante. A gente está sorrindo sempre e celebrando as nossas conquistas. Agora, para entrar e fazer carreta, para virar um Whindersson Nunes assim do mercado financeiro, não é de meu perfil. E, Mônica, eu não sei como as caras que fazem só o show, acho que eu entendo as pessoas que só fazem show, porque é só isso que eles fazem. E a gente está operando, analisando, assim, todos os dias, o dia inteiro. Eu não tenho tempo para fazer show o dia inteiro, cara. Não tenho tempo para fazer isso. E, cara, eu tenho 60 anos, ser um americano, assim, sério, engenheiro, oficial da Marinha, esse não é meu perfil, não, né? Mas,
eu te garanto para ficar ao seu lado e fazer juntos, ensinar tudo que eu sei e liderar assim com resultado. Isso é o nosso propósito. Porque a gente não é tão grande, porque você nunca ouviu falar da gente, né? O primeiro, antes da Mônica, eu sou um cara tímido e eu entendi que a internet tinha muito picareta e nunca queria me associar com qualquer coisa de picaretagem. Agora eu entendo que é muito importante ser o primeiro para falar a verdade, para alcançar mais gente e falar a verdade. Assim eu consigo ajudar muita gente a não entrar no buraco, né? Na armadilha, e perder seu capital. Então, com a ajuda da Mônica, a gente está crescendo dessa perspectiva. Mas sem fazer show, sem pressionar qualquer um. É simplesmente divulgação, né, o máximo possível do que é correto e realidade do mercado. E com um princípio básico em tudo isso, né? A gente é do bem e a gente quer ser o bem. A gente nunca vai fazer nada assim para te prejudicar. Porque a gente dorme tranquilo toda noite, né, Mônica? Exatamente. É. Inclusive, você não falou uma coisa primordial que eu vou voltar aqui sobre a questão do projeto RDP. O que a gente vê muito por aí? A gente vê um acompanhamento durante um tempo, né? E depois, aquela história, né? Você se vira, tchau para você e segue sua vida, né? Então, a gente não ficou, a gente tem uma proposta diferente. Como o Bo falou, igual essa sala aqui, que ela é gratuita para não alunos, nós temos uma sala toda segunda-feira destinada para alunos. Ou seja, você pode participar dessa sala enquanto nós existimos aqui, eu e o Bo, segundo o Bo, aí, muitos anos pela frente. Então, você pode participar sempre que você tiver dúvida, ou seja, a gente tem um acompanhamento contínuo com você. As atualizações das aulas ao vivo que nós temos das demais turmas para frente, você também sempre tem acesso à gravação delas, ou seja, você está sempre atualizando o seu conhecimento dentro do nosso projeto Redescobrindo o Preço. Tirando algumas dúvidas aqui, mais uma vez, nova turma no mês de abril, nós não temos ainda as questões de valores, nós vamos estar divulgando, são feitos por pacote, tá? Então, você vai poder escolher qual pacote que te atende mais. Por exemplo, eu quero receber as recomendações do mercado de cripto. Você vai escolher lá o mercado de cripto para você receber as recomendações. Caso quiser Bolsa Brasileira, também você pode fazer isso, tá? E se você quiser o pacote completo do aplicativo com todas as recomendações, você também pode fazer também conosco, tá? Com relação aos indicadores, eu e o Boi, o Márcio, a gente está analisando aí uma forma da gente estar colocando isso também dentro do pacote de alguma maneira. Nós vamos estar pensando sobre isso também. Lembrando que isso tudo que nós estamos falando aqui faz parte do projeto Redescobrindo o Preço. Ele é feito a cada 4 meses, tá? Então, se você adquirir o aplicativo hoje, em qualquer um dos nossos planos, você não vai ter o curso acoplado, igual as pessoas que perguntaram aqui, eu já estou respondendo. Não tem. Isso só dentro do projeto Redescobrindo o Preço. Então, para você poder participar da nossa lista VIP, que tem bônus e descontos exclusivos, está aqui no chat para vocês o link. Os descontos até 62%, né, Mônica? Isso, isso. As pessoas que adquirem o aplicativo avulso, a gente não recomenda. Porque você vai ter uma ferramenta poderosa na mão, mas você não vai saber como utilizar. Então, se você adquirir, por exemplo, ferramenta agora, né, de análise, você pode também participar no Redescobrindo o Preço, adquirindo a parte didática. Mas a gente acha muito importante você saber o que está fazendo com o FICUBE, assim você vai conseguir voar sozinho, né? Responsabilidade 100% para suas operações. E isso quer dizer melhor tecnologia, melhor ferramenta, melhor conhecimento, melhor prática. Então, é muito importante o que a Mônica falou. A gente não gosta de separar os dois. A gente não vai, por exemplo, vender só o curso ou vender só o aplicativo. Porque como é necessário os dois, né, para ter êxito no longo prazo, a gente junta aí. Aí, desconto de 62%
é parruda esse desconto, é muito grande, né? Isso, exatamente. Então, tirando aqui a dúvida, inclusive, até do Márcio, pessoal, a metodologia lá dentro do e-book é uma apresentação da metodologia. Todos os nossos setups, de como que funciona, as questões da psicologia do mercado, é um curso completo com mais de 40 horas gravadas, em torno de mais umas 15 ao vivo. Então, é um curso mais completo. Você não vai ter todas as explicações do FICUBE dentro do e-book. Então, é necessário você poder fazer o curso e, como o Bo falou, tem acoplado aí o aplicativo. Então, depois que você entender toda a metodologia, você vai conseguir também entender ali a prática de como funciona o app, né? Se você for adquirir ele hoje, você não vai ter o conhecimento da metodologia, vai se sentir um pouco perdido. Então, a gente sempre indica que você una, né, essas duas questões aí para poder melhorar aí a sua assertividade aí e os seus resultados. Deixa eu ver aqui. Mônica, eu queria esclarecer a questão de indicadores para todo mundo rapidinho aqui. Nosso aplicativo, ele é feito por swing trade, quer dizer, você não vai olhar para o gráfico intraday de 1 minuto, 4 minutos, 15 minutos, ele não é feito para day trade, ele é feito para swing trade. E nosso gráfico web tem todos os indicadores FICUBE, vem tudo completo, tá? Para swing trade. A questão de indicadores no profit chart, por exemplo, na Nelogica, é para day trade. E o day trade, as pessoas que têm vários meses, até anos, junto conosco na comunidade, operam no day trade com êxito consistentemente. O day trade, gente, é o Fórmula 1 do mercado financeiro. Nenhum de vocês aqui é habilitado de pilotar 300 km por hora no day trade, mesmo com FICUBE. Então, indicador, pacote de indicador, já vem tudo pronto com pacote redescobrindo o preço. Mas para day trade, também se você é consistente, é ganhador, você pode adquirir um pacote adicional da Nelogica que custa R$ 62 por mês para fazer seus day trades. Agora, para o principiante, não é recomendado. Só para esclarecer a diferença entre indicadores. Né? Isso, exatamente. Pessoal, passou aqui voando hoje, lembrando aqui algumas pessoas me perguntaram, Mônica, tem que levar meu filho na escola, quero assistir, não posso ficar até o final. Não se preocupe, daqui a pouquinho vou estar enviando para vocês lá nos grupos do WhatsApp o replay de hoje, tá? Lembrando que você pode participar quantas vezes você desejar, toda sexta-feira nós estaremos aqui ao vivo, eu e o Bo, esclarecendo aí o máximo de perguntas possíveis durante esse período. Caso você queira utilizar também o nosso suporte de atendimento, fique à vontade. Eu sei que tem muitas pessoas aqui, iniciantes, que têm muitas perguntas, então a gente não consegue responder tudo ao mesmo tempo. Só utilizar lá suporte@ficube.com.br. Esclarecendo também mais uma dúvida aqui. Sou iniciante de tudo, do zero. Tenho facilidade de aprender o FICUBE? Tem sim, pessoal. Inclusive, é até melhor, né, Bo? Você já começa aí pelo caminho correto aí dentro do mercado financeiro. Então, o nosso projeto atende desde os mais iniciantes até os mais avançados, atende qualquer mercado ativo. Então, a galera aqui de cripto, Mônica, sou de cripto, estou na cripto agora, atende, opções, atende também, índice, dólar também. É. Deixa eu ver aqui, pessoal, aqui, repete o nome do aplicativo, gente, pessoal, aplicativo FICUBE. Mais uma vez, para poder finalizar, o nosso link geral. Nesse link geral você encontra tudo nosso. A gente fez dessa maneira para ficar mais fácil. Então lá tem todos os nossos links. Mais uma vez, o projeto é descobrindo o preço. Abril de 2022, aí, início de abril, aí nós temos aí nossa primeira turma de 2022. 2022, né, Bo? Um ano bastante volátil. Eu acho que a gente já fala isso diversas vezes, falando novamente, né, quando o mercado está... Muito fácil ganhar quando o mercado está estourado para cima, né, Bo? Então, quando tem essa volatilidade toda, é aí que, como é que se diz aqui no Brasil? É, se separa os homens dos meninos, vamos dizer assim, que o conhecimento vai fazer, faz parte, lógico, obviamente, todos os anos, mas esse ano de 2022 é mais especial ainda, né? Ah, eu acho que a gente vai ter nossos desafios no swing trade.
Aqui, day trade vai ter, vai oferecer várias oportunidades, mas infelizmente a grande maioria não vai conseguir aproveitar por não ser pronto ainda para fazer isso. É, o meu, minha grande preocupação esse ano, Mônica, é espalhar a mensagem para o maior número de pessoas possíveis, para eles não se machucarem dentro desse desafio, dessa consolidação danado no gráfico diário, gráfico semanal que a gente tem hoje em dia. E uma coisa que você falou, Kanye, que é importantíssimo, fica bem para todo mundo, principalmente para quem está iniciando. É, se você consegue contar até três, você vai entender os conceitos. Mas quem é o craque também, utiliza também, ó, Fernando Góes, no início da Clear, já estava cansado de ler o gráfico, ele renasceu na perspectiva do gráfico com Ficube. Né? André Moraes, aluno meu, utiliza até hoje, o Igor, o Kim, várias alunos meus que são conhecidos hoje em dia, mudaram sua forma e tiraram até o Stormer. Stormer fez o meu curso e ele fez até algumas incorporações dos conceitos Ficube na análise dele. Então, os craques utilizam e ganham mais com Ficube. E quem está começando, você está no lugar certo. Primeiro, porque eu quero seu bem. Segundo, não vou deixar você se machucar. Eu não vou te sacanear. E aí a gente vai andar com as mãos dadas fazendo a coisa certa. Resultados juntos. Então, muito obrigado, gente, todo mundo, pela participação, pela sua audiência. Toda sexta-feira, a meio-dia, a gente está aqui. Tem mais uns 8 sessões até a gente fazer o lançamento. E como mencionei, estamos sempre aqui, vamos continuar aqui. Eu fiz 60 anos, Mônica, mas eu vou continuar ativo até pelo menos 72, número mágico Ficube. Então tem mais 12 anos aqui de sextas-feiras pela frente, né? Verdade. Você que é novinha, assim, não tem problema nenhum. Mas aí quando eu tenho 72, eu acho que eu vou me aposentar. Quem sabe os mestres vão continuar para frente. Obrigada pela novinha, nem tanto. E a última dica, pessoal, tome cuidado aí com as questões, mais uma vez, da internet. Tome cuidado com o seu mentor que você escolha. Nós não obrigamos que você fique aqui, mas também que você tome muito cuidado com as coisas que existem aí na internet. O mercado financeiro é um lugar cheio de oportunidades, mas também é preciso ter muito cuidado. Risque como nada na vida, como você que fala isso. Acho que é uma coisa que eu também sempre levo também para a minha vida, nada vem de graça, né? Então, muito estudo, muita disciplina. Então, aqui conosco a gente não tem muita colher de chá, né? Então, vamos lá estudar, como a gente fala aqui, né? Regaçar as mangas aí e ter resultados aí consistentes e duradouros para que você consiga atingir todos os seus objetivos, seja ele qual for, tá bom? Então, é isso. Forte abraço, bom fim de semana. Bom fim de semana para você. Aproveita bastante aí no sítio, hein? Quero ver sua obra rodando aí. Abração. Valeu. Tchau, tchau. Obrigado, gente. Até semana que vem. Tchau, tchau.